gente. Agora, olha, o couro cabeludo, assim como qualquer outra parte do nosso corpo, pode ser atingido por várias doenças. Por isso, também precisa dar uma atenção especial para ele. Algumas pessoas podem ser até curadas de alguns probleminhas no couro cabeludo. Muitas vezes, os pacientes não dão nem a devida importância aos sintomas que estão ali verificando. Isso pode agravar o problema e até causar, gente, a perda definitiva dos seus fios. Doenças que parecem silenciosas, mas sempre dão sinais. Porque foi muito gradativo, não teve pressa. Hoje, Kelsey está com 55 anos, mas convive com a calvície desde jovem, um problema que passou de geração para geração. Meu pai é calvo, era bem careca já no final da vida. Então, porque os meus dois irmãos não são normais. Um é mais velho, outro é mais criança, eu sou do meio. É normal, absolutamente normal. Tudo começou a piorar quando a família passou por uma situação extrema de estresse. E eu senti, a gente sente nas fotos a queda muito acentuada nesse período. Esse período eu senti a queda. No período decorrente da queda natural, não. Só quando, olha, tá ficando, mas foi uma coisa muito lenta que não chegou a perturbar, incomodar nada. Esse período de 3, 4 anos, sim. E tem explicação para isso. De acordo com essa dermatologista, o estresse é um fator desencadeante para esse problema de queda. Quando o nosso organismo passa por alguma situação de desequilíbrio orgânico, seja por alguma doença que está cometendo aquele indivíduo, por alguma restrição alimentar, deficiência nutricional, anemia, enfim, alguma situação que desequilibre o organismo, toda a energia orgânica ela é desviada então para os órgãos vitais. E as estruturas não nobres, como o cabelo, as unhas e a própria pele, acabam sofrendo um pouco em função desse desequilíbrio. Isso que o Kelsey tem e que o pai dele teve se chama calvície androgênica e pode aparecer tanto em mulheres como em homens. Ela acontece em alguns pacientes muito precocemente, eu mesmo tenho pacientes com 16 anos de idade que já começaram a ter algum grau de rarefação das entradas do couro cabeludo e pode ser a partir da maturidade, em torno dos 40, 45 anos, que é essa calvície mais frequente, vamos dizer assim. Ela pode acometer tanto homens como mulheres. Nos homens é muito comum evoluir para o estado de calvície, né, por ausência de pelos no couro cabeludo, com exceção dessa área inferior. Nas mulheres, geralmente não chega a essa calvície total, mas as mulheres ficam rarefeitas. É aquela mulher que baixa a cabeça e você consegue ver o couro cabeludo de tão grande que é a rarefação. Alguns anos atrás, teve a passagem do ícone da Jornada Mundial da Juventude, que era uma cruz e o quadro de Nossa Senhora, que foi recebido lá numa balsa no meio, lá no Encontro das Águas. Estava o bispo, a igreja toda lá reunida, e eu fui participar de um grupo de oração, nós fomos também para esse ícone. E lá tinha um capelão, inclusive vestido da Marinha. Ele me olhou, também sou, você é careca também, brincou e falou que alguém tinha ensinado para ele essa pomada, ele tirou, olha, a minha cabeça era lisa. Eu estou fazendo, olha como ficou. Tinha umas penugens realmente que eu vi. Falei, sério, use, que não vai te fazer mal, de repente cresce. Aí eu confesso, comprei, era baratinho, não é caro. Eu comecei a usar. E passou um período de 5, 6, 7 meses, não sei. Eu estava sentado no grupo de oração, uma amiga veio e falou, Kelsey, você está crescendo o cabelo? Foi em tratamento? Eu disse até que não. Eu fiquei assim, meio, será que ela viu ou não? Aí passou um tempinho, de novo, uma outra pessoa chegou, Kelsey, está crescendo o teu cabelo, né? Interessante, estava mais baixo. Aí eu acreditei que... Aí eu comecei a observar, fiz até fotos assim, não tenho mais, fiz, para ver a diferença e ao longo do tempo eu vi uma pequena diferença de penugem crescendo. Eu digo, olha, então tá funcionando, continuei. Só que devido a esse trauma que a gente sofreu, acabei deixando de mão e parei de usar. E por ele ser artista plástico e músico, as pessoas o questionavam, faziam piadas. Mas após anos convivendo com a calvície, ele aprendeu a levar tudo na brincadeira. Agora, dizer que você gosta desse tipo de coisa, você é leseira, ninguém gosta disso. Eu costumo brincar, olha, além do cabelo eu tinha olhos azuis, só que com o tempo o cabelo caiu, o olho ficou preto. Ah, e mesmo calvo, ele continua cuidando das madeixas, por isso conta com a ajuda da esposa. É isso mesmo, Kelsey? Ela lava, ela passa o creme, ela puxa ela para as pontas, ela
Eu fico imaginando quando, se fosse no passado, que era aquele monte de cabelo. Nossa, o dela enrola o cachinho por cachinho, às vezes. Essa é a Patrícia, esposa do Kelsey. Ela que é responsável pelos cabelos do maridão. Ah, eu gosto de cuidar com a hidratação, né, com a coloração agora também. Essa é a forma como eu cuido atualmente, né? Além das doenças, existem fatores externos que podem danificar os nossos fios, como, por exemplo, o uso de secador e chapinha. Isso não significa que nós não devemos mais usar esses equipamentos, mas sim, a partir de agora, ter alguns cuidados com a temperatura e frequência. O cabelo, ao longo do tempo, sofrendo continuamente essas agressões, é como se fosse uma queimadura na haste, na fibra capilar, por conta das altas temperaturas que essas estruturas acabam gerando no fio. Eu, por exemplo, adoro fazer minha escova, modelar meu cabelo, mas a gente deve evitar, por exemplo, o contato muito próximo e usar o máximo da temperatura no cabelo no momento da secagem. Isso a gente também tem que minimizar. Outra coisa muito, muito importante, uma dica, é usar os protetores térmicos. Antes de iniciar a escova, ou chapear, ou babyliss, bota o protetor térmico, porque ele, além de hidratar, minimiza o dano térmico desses aparelhos. Então são dicas para o dia a dia que eu acho que vai ajudar a manter o embelezamento dos cabelos. Uma outra doença que também atinge o couro cabeludo e que é uma das principais queixas em consultório são as caspas. A dermatite seborreica, vulgarmente conhecida como caspa, ela é uma afecção extremamente comum. Só para vocês terem uma ideia, pode acontecer até em crianças. Crianças na pequena idade, na infância mesmo. E pode acompanhar o indivíduo por muito tempo em sua vida. Seria isso. Seria caracterizado por um aumento na aceleração da troca celular, portanto, gerando descamação no couro cabeludo. Isso nada mais é do que um processo inflamatório. Muitas das vezes é responsável por vários quadros de queda de cabelo, ou seja, enquanto você não controla a caspa, você não tem melhora da queda de cabelo. Muitas vezes a caspa está relacionada também com o aumento da oleosidade do couro cabeludo. Então são coisas que têm que ser abordadas. Geralmente os shampoos redutores da caspa melhoram também a oleosidade do couro cabeludo e com isso há uma melhora progressiva da queda. E com um simples exame, é possível fazer o diagnóstico e iniciar o tratamento. A primeira coisa que a gente tem que fazer é um exame físico, ou seja, avaliar a saúde, a vitalidade desse couro cabeludo. Seja olho nu, seja com instrumentos que a gente utiliza, por exemplo, como o dermatoscópio, que nada mais é do que um microscópio de superfície e que a gente analisa muito a fundo a estrutura capilar para ver se há alguma aceleração de descamação, algum processo inflamatório, enfim, várias outras doenças que podem afetar esse couro. Então é fundamental esse exame físico e essa anamnese. A especialista diz ainda que a saúde dos cabelos, unhas e pele depende de um conjunto de cuidados, inclusive com a alimentação. Eu diria que principalmente as verduras, as proteínas contidas nas carnes, né, uma série de alimentos muito ricos nessas proteínas, nessas substâncias, que são importantes para a saúde capilar, os complexos vitamínicos. O cabelo é um reflexo da sua saúde orgânica, assim como a pele também. Se nós temos alguma situação orgânica que comprometa o nosso equilíbrio, essas estruturas vão sofrer com isso. A pele vai ressecar, os cabelos vão cair, se fragilizar, as unhas se tornam quebradiças. Então, tudo é uma coisa só e você precisa encarar o seu paciente de uma forma global e completa.